Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Nessus e nós vamos lá hoje lá resolver lá o feiticeiro, né? Lá do vazio lá. Só que eu tenho um negocinho para mostrar para vocês aqui, bem interessante. Dá só uma olhada como é que tá o meu baú de sementes. Olha isso, que loucura! Olha o tanto de semente de trigo que eu tenho agora. Vamos plantar esses trigo? Na verdade, eu queria plantar tudo, né? Mas o mais importante aqui pra gente aqui seria o trigo atualmente. Repolho eu plantei? Acho que não. Então pega essa semente de repolho, girassol. Também. Vamos aumentar ali nossa plantação. E aí já já dá pra colocar pra fertilizar só o trigo, né? Olha lá, eles vão plantando e vão colhendo, porque todo trigo que colhe aqui cai duas sementes, né? Uma eles plantam de volta e a outra fica no inventário deles. Vou dar uma limpada aqui embaixo, aqui, ó. E dar uma calibrada aqui na produção de trigo, porque, se eu não me engano, assim que eu matar o feiticeiro, a gente já libera para poder trazer para a vila o cuidador de animais. Eu já poderia até fazer o cercadinho dos animais, né? Não tem problema, porque eu já tenho a cordinha já para puxar ele. Vamos lá pegar ali, ó. Deixa eu puxar eles aqui. Esses guardinhas comigo aí é muito top. Cadê, cadê? Aqui. 226. Eu acredito que seja o suficiente. Pegar daqui, ó. Fazer esse tamanho aqui, ó. Tudo trigo aqui. Acabou meu terreninho. Não tem problema, não. Madeira não é problema. Faz mais 500. E deixa eu pegar aquela muda de. Cadê? Aqui, ó. Muda de pinheiro, de abeto. Cadê de macia? Ah, tá aqui, ó. Carvalho, não. Ué. Aqui fica aqui. Cadê a de macieira que eu peguei? Será que tá aqui? Abeto. Ih, rapaz. Virou história? Virou saudade. Aqui, ó. Achei. Botar ela pra jogo. Botar ela aqui no finalzinho aqui, ó. Assim. Só que eu tenho que marcar. Não, eu tenho que fazer diferente, né? Não posso fazer assim. Eu tenho que marcar uma área de plantio e plantar as macieiras. Fazer assim, ó. Vou tirar ela. Aí que eu tenho que fazer aqui agora. Eu tenho que definir. Pera aí, deixa eu só primeiro plantar aqui o trigo pra ele já começar a crescer, né? Que senão. Começa a fazer um monte de coisa embolorada aí uma em cima da outra. E aí acaba não fazendo nada. Que a gente ainda tem que matar o feiticeiro lá. Beleza. Tira essas mudas daqui. E agora vamos plantar. Trigo. É zoado, né? A velocidade de movimento dele é maior do que a de plantio, né? De construção e plantio. Aí se você tentar segurar o botão e sair andando, ele não. Ele pula de dois em dois. Mas tudo bem. Pronto, já plantei toda a parte de baixo aqui. Vai anoitecer. É isso aqui. Ah, é repolho. Ainda não tá pronto. Vamos dormir para amanhecer. E aí, peraí, antes de dormir, deixa eu ver se dá tempo aqui. Deixa eu só fazer uma alteraçãozinha aqui, que eu não quero mais que isso aqui seja área de fertilização. Tira fora essa área aqui. Eu tirei todos os. Aí, área de florestamento. Tira aqui também, ó. Tem como tirar de uma vez? Estranho. Tive a impressão que eu vi. Tira. Ah, agora não dá pra enxergar mais nada. Deixa eu dormir. Ó, chegou um alquimista aqui, ó. Trocar ideia? O que você quer pra se juntar? Normalmente, quando o cara chega pra se oferecer, é só moeda, né? Aparentemente. Aceitar? Eu não tenho alquimista na base ainda. Vamos ver o que ele tem de bom pra nós. Ah, ele vende as básicas. Aí é show, pô. Aí é show, putz. Velocidade de ataque. Regeneração de mana, regeneração de vida. Essa aqui eu preciso para contratar os guardas lá embaixo. Tá bom. O que que ele compra? Não, ele vende a. Marcelo, ele compra as poções. Lumonosa, esse aqui eu não tenho, certo? Tá, temos um alquimista agora na base.
vamos lá, vou voltar aqui e continuar o que eu tava fazendo. Aí eu tirei a área de fertilização ali de cima, né? E agora eu vou mudar essa área de fertilização pra cá, ó. Essa área aqui vai ser a área de fertilização. Eu coloquei pecuária, fertilização. Aí, agora sim. Essa é a zona de fertilização 1. Aí eu posso renomear ela se eu quiser, mas não, por enquanto tá de boa. Posso até colocar aqui, ó, trigo. Trigo. Vai ficar marcado. Onde fica marcado? Aqui nas áreas? Não. Ah, ok. Aqui basicamente era isso. Então agora a fertilização só aqui embaixo aqui, né? Nessa área aqui onde vai nascer o trigo. Vai começar a sair muito trigo. Deixa eu ver como é que tá a minha situação atual aqui de pão e farinha. Vamos ver. Farinha tem bastante. Pão. Tem mais farinha aqui dentro. Só vai farinha na receita do pão. O que será que eles estão deixando para fazer por último? As prioridades. É, o complicado das prioridades é o seguinte. Ah, é construção, ó. Constrói fórmulas na estação de trabalho, tá? Vamos deixar vocês produzindo. E aí, se não tiver o que produzir, vocês voltam e fazem as outras coisas. É porque, como tá na mesma prioridade, acho que eles prezam primeiro pelo transporte. Se for da esquerda para a direita, né? Acho que eles pegaram primeiro pro transporte. Aí já começou a cozinhar já as coisas. Era isso mesmo. Eu não sabia que construção era. Deixa eu até ler aqui agora. Transporte. Coleta, transporta isso para locais configurados. Beleza. Construção de fórmulas. Beleza. Beleza. Cortar florestamento. Agricultura. Já tem um na. Na verdade, ele tá. Tem que pôr assim, ó. Primeiro ele fertiliza e depois ele colhe. Fertiliza, pecuária é só pescaria, é só o pescador, e caçador é só o caçador que morreu o meu, né? Eu só consigo contratar outro, acho que se eu matar o boss da floresta lá, eu acho agora. Se eu não me engano. Mas para aqui era basicamente isso. Agora vamos fazer um cercadinho. Aqui nessa parte de baixo aqui, ó. Fazer uma área de criação dos animais. Deixa eu fazer umas cercas. Pode ser de pedra até. Quanto eu tenho de pedra? Ah, tenho 21 pedra. Fazer aqui 500 cerca. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom. Aí tem que fazer o coxo, né? Eu não lembro se eu já. Eu acho que eu tenho o coxo aqui. Deve estar aqui, ó. É, não tenho o coxo. Ok. Coxo. Fazer um, dois coxos. É o suficiente. Vou montar ali embaixo ali uma área. Oh, caramba, joguei no chão a cerquinha. Vou pegar essa área aqui embaixo aqui, ó. Vamos fazer uma pequena primeiro, que aí depois expande. E assim, ó. Oh, dá pra colocar. Sabia. Tirar essas árvores daqui. Aí, pronto. Agora vamos fechar isso aqui de vez. Vou deixar aqui embaixo com uma portinha, né? Eu só fecho e ponho outra portinha aqui. Beleza. Aí o coxo não tem problema, tá? Pode ficar em qualquer lugar. Só não pode ficar no chão, né? Vou colocar aqui assim. Uma portícula aqui. E uma outra aqui. Pronto. Aí, faltou fechar aqui. Dá pra até pôr outra portinha, não tem problema. E aí agora nós vamos laçar. Os bichos. Vem, cavaquinha. Vem, pai. É só arrastar pra cá e soltar, tá? Ela entra aqui, ó. Aí você solta ela, pega o seu lacinho de volta e vai atrás da próxima vaca. Temos uma. Precisa de pelo menos duas pra começar. Ah, deixa eu configurar o coxo que elas já vão comendo. Configuração. Comida crua. Só aceita trigo, ó. A prioridade. É. O máximo de cada item. Máximo 100. Máximo 100 de trigo. Prioridade alta. Certo? E vamos dormir que anoiteceu. Aquela vaca é a minha? What?
Minha vaca fugiu? Vai cá, vaquinha. Brincation, pô. Dá pra fugir por aqui não, né? Ah, tá aberto. É por isso que ela fugiu. A árvore tava bem na frente. Aí vamos dormir e pegar outra vaca amanhã. Bora. Vamos lá. Se já tiver trigo aqui, eu já pego e já levo pra lá. Apesar que eu acho que eles já vão pegar. Nossa, tem 259 trigo já. Da metade, eu levo pra lá. Se já não tiver lá, o 100, né? Porque os bichos são eficientes, viu? Esses caras aqui tem... Mano, duplicando tem muito que aprender com esses caras. Pronto, agora eu tenho aqui. Agora eu só preciso trazer outra vaquinha. Será que ainda tem no mapa? Deve ter. Eu não sei se estão repondo agora de novo automático. Não sei. Não sei se tá... Se é igual no Minecraft. Precisa ser só um pasto iluminado. Não sei como é que funciona, mas... A princípio, depois que matava, já era. Não voltava mais. Vou dar uma voltinha aqui. E é bom que eu fico de olho. Quando vier mercador, eu compro caixinha de ovelha e caixinha de... De vaca. E tem outro laço, tá? Depois, que é o laço infinito. Apesar que eu não sei se ainda tem no jogo o laço infinito. Mas com ele a gente consegue puxar quantos animais quiser. Oh, o caçador tá aqui de novo? Olha... Tá, só falta o couro. Não sabia que ele tinha voltado pra cá pro mapa. Ó, a ovelha. Eu não tenho caçador, né? É bom que ele fica mantendo meu estoque de... Como é que é o nome? De carne, né? Ele fica caçando aí os coelhos e tal. Dá uma ajudinha. Trazer a ovelha pra cá. Tá, não tem problema, pode ficar no mesmo... O mesmo viveirinho aqui, não tem problema. Agora só falta mais uma de cada. Deixa eu só pegar o couro aqui e ir buscar aquele. Não sabia que ele tinha voltado pro mapa depois que ele morre. Ó, tá chegando o penhorista na vila aí. Penhorista é ótimo ter ele na vila, tá? Porque ele compra e vende. Ele compra de tudo, ele não vende nada. Ele compra qualquer coisa. Pagando bem, que mal tem. Cadê ele? Aqui, ó. Pronto, hortou. E aí vamos ajustar aqui as prioridades de trabalho dele. E aí ele vai ficar na caça. Aí, ó. Show de bola. Podia até dar um 38 pra ele carregado. Mas ele se vira bem. Agora falta mais uma vaca e mais uma ovelha. O resto, o jogo se encarrega. Beleza, achei mais uma ovelha. Agora só falta mais uma vaca. Tem ovelhinha. Eu tenho quase certeza que tem mais vaca pro lado de cá. Mas uma ovelha já é o suficiente, já pelo menos mantém a gente. Já fez uma colheita de trigo inteira, caramba, muito rápido. Vai, filha da mãe, atravessou pro outro lado. Aí, boa. Pronto, com isso temos já garantido o estoque de ovelha. Agora vamos pro estoque de vaca. É, galera, não rolou. Não tem outra vaca no mapa. Não tem problema, tá? Eu não lembro se eu posso pegar uma vaca no laço e teleportar. Eu acho que não, mas não tem problema, tá? Duas ovelhinhas aqui já dá conta, eu nem tenho criador de animais ainda. Mas eu já posso fazer isso aqui, ó. Atribuir a zona de pecuária. Eu coloco esta área aqui, ó. É uma área de pecuária, certo? E falo que abate quando a contagem de animais atingir, sei lá, 30. Passar disso aqui, eles vêm aqui, passa o rei. Por isso que é interessante você separar, né? Aqui, por enquanto, não tem problema ser um só. É, mas é interessante separar. Pronto. Tá feita a minha área de abate. Agora só falta o criador de animais, que pra ter ele eu preciso matar o feiticeiro. Antes disso, mais uma configuração que faltou aqui. Eu ainda não fiz a colmeia. Eu tenho a abelha rainha, né? Não, composteira não. Colmeia? Como é que é? Favo? Não, esse aqui é um dos que eu preciso. É o favo de mel. Putz, eu vou ter que olhar direto na estação, né? Não consigo lembrar o nome. Aqui, ó. Apiário. Precisa de... Eita, precisa de mais mel. Tem que achar outro negócio de mel. Pra eu criar o meu próprio aqui. Tá, vamos... Fazer uma rede de insetos. Já deixa ela aqui comigo pra eu pegar a abelha que eu encontrar no caminho. E o restante eu só faço aqui só quando eu tiver o mais mel. Tá bom.
Vamos fazer com esse fragmento do vazio que eu trouxe aí a munição que persegue? Ué. Eu não trouxe fragmento do vazio? Eu não trouxe no episódio passado 8 fragmentos do vazio? Então, galera, eu já andei notando uma coisa aqui, tá? Eu acho que esse mod do inventário aí, acho que ele tá... Acho que ele tá fazendo o item ser deletado. Poxa, vai matar o cara aí, vocês vão deixar, pô? Quase matou o coitado do Kane. Ninguém fez nada pra ajudar o maluco. Coitado. Eu tinha fragmentos do vazio, pô. No final do episódio passado eu voltei com acho que 8. E eu não usei ele pra fazer nada. Aqui, ó. Sumiu as receitas que eu tinha de armamento do episódio passado. Eu ia fazer... Pô, que droga. Tá, então faz munição. Pronto, isso aqui não era nem pra estar aqui, né? Vou guardar as coisas aqui de volta. Dormir. E matar o feiticeiro. Tira tudo isso aqui. O que mais? Isso aqui sai tudo fora. Era só ter arrastado, né? Isso aqui eu vou manter comigo. Isso aqui também. Tem um pouco de... Ah, isso aqui tem que subir. Isso aqui também. O laço fica... Putz, o laço não precisa ficar comigo aqui. O pergaminho do retorno é interessante, né? Esse machado fica aqui. A espada fica ali. Tá, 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 tá. Ok. Deixa eu invocar os bichinhos aqui. Vamos dormir e sair pra bagunçar. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tem 39 ainda, pimenta. Tem mais 325 aqui. Acho que comida não é problema, né? Pegaram o velho na curva ali, ó. Aí, pronto. Comida não é mais problema. Dormir e amanhã ir pra masmorra. Se eu encontrasse um melzinho, era top, hein? Mas agora... Mais ou menos aí, um pouquinho mais pra frente da metade do episódio. Vamos lá matar esse feiticeiro. Pra gente ver esse negócio do mel. Que usei em várias receitas de comida também. Mano, é só isso, mas vambora. Vou aproveitar que eu passei nessa ilha aqui já. Vamos ver se a gente encontra uma colmeia de abelha aqui. A vaca, vamos ver. Ah, aproveitar e vamos testar, vai. Deixa eu colocar aqui. Vem comigo, vaquinha. Eu posso atirar enquanto a vaca tá comigo? Posso. Deixa eu ver aqui se eu encontro alguma colmeia vacilando. Achei. Aqui, ó. garoto. Ih, era pra eu ter tirado o mel antes, né? Putz, acho que eu vacilei. Tá, deixa eu pegar essa abelha aqui. Aí. Abelha produtora de mel. Colocar dentro do apiário para aumentar a produção de colmeia. Beleza. E agora lascou, hein? Eu precisava de mais mel. Acho que eu tinha que ter recolhido. Eu achei que dropava de uma vez. Mais um caçador. Não adianta, ele só vem pra cá quando a gente... matar a criatura da floresta, se não me engano. Deixa eu dar um rolezinho aqui e ver se eu acho outra colmeia. Acho que nós só tem uma por mapa. Ó, mas a abelha tem bastante aqui, ó. Abelhinha. Ah, tem mais uma ali, beleza. Vou pegar as abelhas tudo aqui, ó. Aproveitar. Tem bastante abelha aqui. É só encostar nelas, tá? Elas caem no chão e aí você pega como item comum. No final das contas, deu bom. Tem mel aqui. Tá vendo? Tem que apertar o botão direito ali pra colher, ó. Precisa de pelo menos 2. Aí, ó. Pronto. E ainda destruo aqui e pego a abelha rainha. Aí, nice. Eu tô querendo usar o pergaminho de voltar pra ver se a vaca volta comigo. Pera aí que tem mais abelhinha aqui. Pode não, abelha. Tem um monte de abelha. Deixa eu voltar e colocar a vaca lá. Pra ela se reproduzir. Eu não sei se ela volta comigo, tá? Mano, vou arriscar, vai, com o pergaminho. Só pra gente ter a certeza. Sim, volta. Beleza, ótimo. Perfeito, então não tem mais problema não matar os bichos todo o mapa. É só laçar e voltar. No problems. Vem, vaquinha. Pronto, garota. Resolvido. Aí, agora vamos pro... abelha rainha, vamos lá. Ah, faltou as barras de ferro. Tem que descer nessa primeira dungeon aqui, né? Vamos lá, vai.
pegar lá rapidão e já volto. Não, eu posso comprar? Ferreiro não vende? Ah, ele vende a vara de pesca e a picareta de ferro. Tá, vou descer lá e vou pegar rapidão. Bom, já tô retornando aqui. Fui lá pegar uns ferros. Apareceu mais um guarda aqui. É, aceitar, né? Mais um, por que não? Agora temos mais um guarda. Pera aí, já vem pro meu grupo já. Eu gosto de guarda comigo. Essa aqui, ela tem mais vida, né? Tem 900 de vida. Meus guardas estão subindo de vida. Meus aldeões, aparentemente, não. Ô, oh, volta aqui, filho. Não mandei você embora, não. Fica aqui comigo. Isso, pronto. Eu tô com duas armas aqui, ó. Equipamento, troca aqui por essa aqui. Pronto, garota, isso. Comida tem? Tem poção? Tá amanhecendo já, beleza. Vamos limpar aqui o inventário. Voltei com 13 barras de ferro. Deixa eu já colocar manualmente aqui a... esse ferro aqui pra ser derretido. Vou pegar metade dele e jogar nessa outra aqui. Pronto. Deixa eu limpar aqui as coisas, equipar ela e aí a gente já sai. Não, peraí. Antes de sair, aqui, ó. Colmeia, o apiário. Deixa eu limpar as coisas. Pronto, agora vamos lá. Apiário, certo? E aí tem que fazer essa bagacinha aqui. Eu não sei quantos coloca dentro do apiário. Vou fazer aqui uns 3. Vem cá, vamos pôr esse apiário. Eu não sei se ele tem algum bônus perto das plantações. Seria o ideal, né? Seria o correto. Mas vamos ver. Vou colocar ele tipo aqui assim, ó. Rainha desaparecida. Como assim? Pera aí. Rainha desaparecida. O que aconteceu? Tá, eu coloquei 3 negocinho aqui dentro pra fazer mel. Acho que cada um dá um mel, né? Ah, eu tenho que colocar a abelha rainha lá dentro. Achei que ela já fazia parte da receita, mas não. Vou fazer mais 3, que eu acho que é 5 o máximo. Mas vamos pegar aqui, cadê a abelha rainha? Aqui, ó. Me dê. E me dê essas 13 aqui, vamos ver o que dá pra fazer. Isso aqui também não tinha, tá? Na época que eu joguei a última vez. É, são só 5 mesmo, ó. 5 desse. Uma abelha rainha. Beleza. E aí, abelha, quantas dá pra colocar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Coloquei as 13. Como é que funciona essa mecânica? Aparentemente elas estão indo nas plantas mesmo, polinizar, viu? Acho que eu não tô tão errado assim, não. Mais de metade cheia de abelhas de mel. Ou seja, produção tá rolando. Ok, eu preciso de mais mel pra fazer mais uma colmeia, porque eu tenho outra abelha rainha. Tá, vamos guardar esses itens aqui. A rainha já tá aqui, coloca isso aqui, aqui. O restante... Essa escada também pode ficar aqui. Esse balde também não precisa ficar levando para cima e para baixo. O dinheiro é bom ter, porque vai que aparece um doido. E isso aqui também pode ficar aqui. Não, isso aqui é bom levar, porque vai que encontra as abelhas, né? É só. Bora, vamos lá para dungeon. Eu não fiz nenhum equipamento para ela. Deixa eu fazer pelo menos um equipamento para cabeça. Ah, mano, ela vai assim mesmo. Ela vai pura. Importante que ela tá com a arma. Vambora, vamos pra dungeon. Caramba, no final do episódio, Marcelo. Vamos lá, vamos matar o mago. Olha aí, ó. Mais uma colmeia de abelha. Ainda bem que eu trouxe aqui. Pra gente pegar mais. Eu não sei até quantos precisa, né? Mas acredito que o que abunda não prejudica. Vem cá. Olha que filha da mãe. Pode não, mordita. Ela tá voltando pra comer, é a impressão minha. Tem que ter a rainha e tem que ter as produtoras de mel ainda por cima, né? Fraco não, o troço. Eu pego o mel já, mais 5. Aí, tá vendo? Já garante mais uma. Eu não sei se ela se reproduz ainda. Acho que não. Acho que tem que realmente pegar pelo mapa. Ó, ela tá vindo voltando pra comer, quer ver? Não. Ó. Parou na árvore ali. E só?
E só. Agora essa aqui é só quebrar. Beleza, garante mais uma abelha rainha. E vamos agora... Opa, tem mais uma aqui. Aí, boa. E vamos agora destrinchar esse mapa. Bora. Bom, galera, fiz aqui um farmzinho aqui de 10 minutinhos, né? 10 minutinhos deu pra explorar isso aqui do mapa, né? Então, 20 minutinhos você explora essa dungeon aqui inteira aqui, mas eu acho que não tem necessidade, não. Vamos tentar matar o mago e aí volta pra base e já finaliza o episódio, né? Que aí eu já finalizo aqui. Eu já consegui levar 3 magos, tá? Eu consegui resgatar 3 magos. Antigamente não tinha tudo isso, não, tá? Antigamente era um mago só que você resgatava aqui. Eu consegui resgatar 3, eles já estão lá na vila, já, inclusive chegando lá eu tenho que disponibilizar alojamento para os magos, porque eles não têm onde morar. Vamos descer e vamos enfrentar esse cabra. Deixa eu usar as poções aqui, sem mais falatório. Poções usadas. E vamos para treta, vambora. E aí, maguinho? Toma. É só dar um tiro nele que ele acorda, tá? Mano, os caras não erram um tiro, bicho. Enquanto ele tá mirando em mim, é bom, eu deixo eles fora da linha de tiro, que aí eu consigo escapar. Ele vai se transformar, tá? Ele não tem só essa forma aí, não. Ai. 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 Cadê ele? Ah, tá aqui. Ai, que filha da mãe. Mano, eles matam muito fácil, mano. Eu não tô fazendo nada. Olha isso. Eles tão pior que sumo. Não precisa nem fazer build nenhuma mais no jogo, olha isso. Fiquei parado praticamente, ó. Isso aqui tá forte demais, mano. Você tá maluco. Vou pegar os itens aqui. Pingente do vazio. Estacas mágicas usado para invocar. Ah, tá. Durante a, o. Aqui eu encontrei o, um slot de invocação, tá?
Ali, ó, Runa Mesmer. Encontrei. Pingente do vazio. Pode ser consumido permanentemente. Aumenta o número máximo de acessórios para 5. Então, toma. Aí eu ganhei espaço ali, mais um espaço pra bugiganga, né? O da aranha não dropou, né? O item... Esse aqui eu já posso trocar, né? Essa tochinha aqui, ela é melhor do que os goblinzinhos. Um, dois... Não, só fica junto só. Eu achava que ela era outra arma de invocação. Ah, é a tocha pra iluminar, né? O caminho, é verdade. Olha lá, ela vai iluminando pra gente, ó. Bom, o mago do vazio tá morto, é só voltar. Easy peasy. Literalmente. Vou falar com o velho aqui. Olha a galera fazendo os três magos que eu trouxe, ó. Fazendo o greve, ó. Próximo episódio a gente resolve isso aí. Vamos primeiro falar com o velho. Cadê o velho? Tá aqui embaixo. Calma, calma. Quanto maior o vilarejo, maior as exigências deles, tá? Eu voltei com 54 fragmentos do vazio. Estou procurando a missão. Bolsa do vazio, obrigado. Caverna do pântano agora. Nossa próxima missão é no pântano. Perfeito, é isso, galera. Mago do vazio morto. Mano, 4 guardas, o bagulho tá apelão demais. Ai, meu Deus do céu. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Pra resolver esse negócio aí do vilarejo. A gente se vê lá. Valeu. Falou.